Oi pessoal, mais um vídeo no canal e dessa vez é o vídeo de cebologia, né, da playlist Cebologia, onde eu mostro os itens assim usados, né, de segunda mão que eu adquiri tanto em sebos virtuais quanto em loco, né, nas lojas físicas aí que é sempre bom estar visitando, nunca se esqueça disso. Na verdade, eu comprei só dois discos, na verdade eu consegui aqui em Belo Horizonte, que são discos interessantes. E aí a gente vai mostrar um outro, assim, fazer uma comparação. Um deles a gente vai comparar com uma outra versão que eu tenho aqui, mas é em box set, tá bom? O primeiro deles, e assim, foi uma recuperação, assim, de uma memória afetiva. Esse disco aqui do Kiko Zambian, que é o Quadro Vivo. Eu não sei, eu não cheguei nem a dar uma pesquisada para falar sobre ele aqui nesse vídeo. A ideia é falar da maneira mais descompromissadamente possível. É um disco que foi, se eu não me engano aqui, ele foi lançado em 1986. Ele foi produzido pelo Maiton Bahia, que é o cara que ficou famoso produzindo os discos do Legião. E é um disco interessantíssimo, porque quem me mostrou ele foi até tá inscrito aqui no canal, um grande amigo meu, que a gente tinha acesso, eu tive acesso a duas discotecas fantásticas assim na minha adolescência, ou pré-adolescência, adolescência, que era uma mais voltada para os sons mais prog, mais MPB, essas coisas assim, que é do Ulisses, a biblioteca do irmão dele, o Robson, a discoteca, e uma outra mais de sons mais pesados, assim, mais metal, mais rock and roll, assim, mais speed, vamos dizer assim, que eram os discos da Marta, que é um outro amigo meu, Isaías. A Marta era a cunhada dele. E a gente tinha acesso aos discos dela, Rock Brigade, enfim, que foram duas escolas muito interessantíssimas, assim, que ajudaram a formar meus gostos musicais, meu senso musical. Mas então, e no caso das audições lá do o Ulisses, uma vez me mostrou esse disco aqui, em 1990, 1992, por aí, e falou assim: não, cara, ouve esse disco aqui. E ele se chama Quadro Vivo, e a faixa título Quadro Vivo, ela é linda, assim, ela é melancólica, é uma faixa mais introspectiva. E eu gosto muito dela, eu lembrava muito dela. Mas as outras faixas, tirando alguém, que se muita gente aqui, eu sei que a faixa etária do canal, pelos relatórios, eu sei que comprovam isso. Muita gente com certeza viu essa novela aqui que é inscrita no canal, que se chamava Roda de Fogo, lá em 1986. E tinha um personagem que chamava-se Tabaco. Ele era um motorista de limousine lá, dirigia pro protagonista da novela. E o cara era super mulherengo, tinha infinitas mulheres e tal. E a faixa dele, quando ele aparecia, a trilha dele, era essa música do Kiko Zambianchi, que tá no lado 2, que se chama Alguém. Então meio que essas memórias foram puxadas também. E eu comecei a prestar atenção na letra, e ela também é muito interessante. Na verdade, todas as letras desse disco são muito boas, ou praticamente todas. E a grosso modo, guardadas as devidas proporções, eu diria que esse disco é meio que como se fosse uma espécie de. Presta atenção no que eu vou falar. É só uma referência, mas é uma espécie quase que de Grace, assim, do Jeff Buckley, no sentido de que. Você começa a ouvir as faixas, aparentemente você tem aquela ideia de que tudo é igual. É uma coisa que acontece muito no Grace também. Mas que tem certos ali, à medida que a faixa se desenvolve, você consegue perceber grandes sacadas assim de virada, de pontos de virada no arranjo das faixas, assim, que são interessantíssimos, muito bonitos de se ouvir. E às vezes. Uma palavra, um refrão, sabe? E é muito bem colocado, de uma forma inesperada. O Kiko é interessantíssimo, por exemplo, alguém. Ele produziu, assim, ele tocou todos os instrumentos, Lynn Drum, que eu acho que é uma bateria eletrônica, né? Que era muito comum nos anos 80. O próprio violão, tem muito daquele violão com muito reverb, que é dos anos 80, assim. Muito comum isso, mas nesse disco isso meio que ficou datado, meio brega, assim, mas aqui é muito bem utilizado, sabe? Esse violão com reverb é muito presente em muitas das faixas, é bem predominante. Mas ele é muito bom, é um disco muito bom, tem várias faixas boas, assim. Às vezes tem uma guitarra que emula o Smiths, o Johnny Mae,
Às vezes tem outros momentos assim que a guitarra vai um pouco na onda do Will Sergeant, do Echo and the Bunnymen. É, mas tudo com uma característica muito particular do Kiko, assim, os sons ficaram atemporais, assim, as letras casaram muito bem. É muito interessante. É um disco assim excelente, que a maioria das outras faixas eu nem sacava muito, era mais que me vinha à cabeça. Era Quadro Vivo, que eu sempre me lembrei dela, adoro a faixa. É, mas também Alguém, que era a faixa que eu lembrava da novela, que é sensacional também, é bem pop. É, bem assim, pega bem, o ouvido assimila bem, mas é ao contrário de muitas que tem por aí, ela é de muita boa qualidade. E as outras faixas eu não lembrava, e são muito boas também, em sua maioria. Então, tá aqui a contracapa, tá? Ele é da EMI, produzido pelo Maierton Bahia e Kiko Zambianchi. Tem um encarte. Ok? Ele abre, onde tem a letra e a ficha técnica de quem toca o quê. E o Kiko, praticamente, ele também é auxiliado pelo irmão dele. Ele tem um irmão que participa, acho que toca baixo, alguma outra coisa assim, mas predominantemente ele que manda bem quase tudo. Interessantíssimo. É um dos melhores discos nacionais assim que eu peguei para ouvir da década de 80. E ele não saiu naquela lista lá daquele livro, Os 500 Melhores Discos da MPB. Eu fiz até questão de dar uma olhada nisso. Tá bom? Passou batido. O segundo disco é o The Last Waltz, do The Band. Esse disco eu comprei por um preço super bacana, assim. É, bem em conta mesmo. E ele tá super novo, assim, sabe? É, são três LPs, é a trilha sonora, né? Eu até tenho o DVD aqui. O último concerto de rock, né, que é a despedida da The Band, no final dos anos 70, acho que 77, por aí, 78. É, essa edição ela é nacional, aqui diz que ela é super luxo, aqui está datado 1978, aqui atrás. Engraçado que a ordem, por exemplo, no DVD, se eu não me engano, a faixa de abertura é Don't Do It, que eu acho sensacional, tem uma linha de baixo incrível do Rick Danko, mas aqui ela não está nessa ordem. E aí você abre assim, ó. Você tira os três envelopes. E uma coisa que eu achei interessante é que aí tem disco 1. Nem tô falando que é disco 1, mas nem sei na verdade. Porque os envelopes eles são iguais. Achei que poderia ter a letra, algum dado, né? Se alguma coisa diferente em cada um deles. Não, mas os três envelopes têm a mesma ficha técnica atrás. Eles são iguais em tudo. Ok? Mas os discos são diferentes, eu fiz questão de checar. É, eles têm esse selo da Warner, né? Aquele selo do caminho lá de Burbank, eu acho que deve ser, né? Eu não vou tirar os outros porque são todos iguais. Mas, e aqui tem uma constelação de gente, assim, Eric Clapton, que na época, o Rick Danko, Richard Manuel, se eu não me engano, ele era na Crossroads, na biografia escrita pelo Michael Schumacher, que eu acho que ela é bem melhor do que a própria autobiografia do Clapton, ela só para antes, né? O Eric Clapton, na biografia dele, dá muita coisa do que aconteceu depois de 88, 89, não sei, que ela foi escrita. Então ela é importante de se ler para saber o que aconteceu após 88, 89, né? Ele reencontra aquela namorada dele, que era filha de um lorde inglês, né? Alice Ormsby Gore. É, a gente fica sabendo o que aconteceu com ela e não é nada legal. Eles têm um reencontro, um acerto de contas, enfim, não vou dar spoiler aqui, mas no livro do Schumacher, do Michael Schumacher, a gente não sabe, né? Ela meio que, só puxando um parênteses aqui, ela meio que acaba entrando no vício, né, de drogas mais pesadas por causa do Eric, assim, ela gostava muito dele, e meio que depois ele deixa ela na mão, uma situação super esquisita. É, mas também se eu acho que se eles ficassem juntos, acho que os dois não estariam aqui, né? Ele, né, não estaria aqui hoje para contar a história. Mas enfim. Mas voltando, então voltando, ó, recuperando o fio da meada, nesse livro do Schumacher ele diz que por volta de 76, 77, pouco antes desse disco aqui ao vivo, o Clapton ele tinha uma relação muito próxima, ele era muito amigo do Richard Manuel. Então, assim, acho que tem até letra, se eu não me engano, Further Up the Road,
O capítulo tem esse nome na biografia do Clapton, que trata só dessa amizade do Richard Manuel com a The Band. Mas tem infinitas, infinitas personalidades assim aqui nesse disco, né, que é ao vivo. Lá no Fillmore, se eu não me engano, que foi registrado o concerto em DVD. Se eu achar um trailer, alguma coisa, eu ponho na descrição. Mas tem Bob Dylan, que tem uma introdução também, que eu não sei se é do Planet Waves, que é muito boa também, que aparece no filme, né? Mas eu acho que aqui não sei se tá, mas na caixa que eu vou mostrar para vocês depois, eu acho que tem. Então tem The Band, Van Morrison, Joni Mitchell, Theron Wood, Eric Clapton. Tem uma galera que participa desse disco, assim, uma infinidade de estrelas, tá bom, da época. Então é um disco muito interessante. É um álbum triplo, tá bom? Com três envelopes iguais, que é o The Last Waltz do The Band. E aí, é um disco que eu comprei porque eu quis ter a edição em vinil, mas eu tenho essa edição completa aqui, que é essa caixa. Por isso que foi um disco que eu nunca me preocupei muito para adquirir, apesar de gostar muito do The Band. Apesar que eu não, se for olhar assim a grosso modo, eu não gosto muito desse show. Eu gosto de algumas faixas, mas eu acho um registro importante, principalmente porque tem a mão do Martin Scorsese. É um fim de uma época, né? De uma era, digamos assim. The Band, depois disso aqui, nunca mais foi a mesma. Para quem tiver curiosidade de saber, tem dois documentários, né? Sobre The Band. Um que é meio que a história contada pelo próprio Robbie Robertson. E uma outra que é mais geral, da época que eles lançaram, que eles tocaram no aniversário de 50 anos do Dylan, que eles estavam lançando Jericó. Até mostrei isso num vídeo que eu lancei no final do ano sobre Bob Dylan. Depois vocês dão uma olhada na playlist, tá bom? Mas voltando à caixa, essa aqui é uma edição mais completa. Eu até comparei ela com vinil, assim. Tem um disco praticamente eu até achei que tem até pouco de acréscimo se comparado à época do CD. São quatro discos nessa caixa. Que na verdade eu acho que todos os discos que estão ali, todo o conteúdo daquele disco está contemplado no 1, 2 e 3, nos CDs 1, 2, 3, sendo que a miscelânea mesmo está no 4. Não está na mesma sequência que o disco, tá? Talvez aqui capture o. Por isso que eu falei para vocês que eu achei estranho que o DVD abria com Don't Do It. Apesar que aqui também não está batendo, mas aqui são. Porque acho que pega ensaios também, na verdade, né? Do show, talvez por isso. Mas aqui a gente tem um set inteiro com o Dylan aqui, acho que. No caso do DVD não tem. E aqui a gente tem The Last Waltz Suite no disco 4, que eu acho que é o diferenciado. Na verdade, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Na verdade, não, tem bastante coisa espalhada aqui em todos os discos aqui. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nossa, eu tenho umas 20 faixas aqui que não tinham sido lançadas previamente até o lançamento desse box set. Mas é só para mostrar aqui para vocês, ó. Essa caixa, ela foi adquirida naquele, quem quiser conhecer, tem um vídeo no canal chamado A Melhor Loja Online que Já Existiu, a Music Magpie. Então eu conto como que era, assim, a barbada que era comprar esses boxes por lá. Demorava às vezes um ano para chegar, mas chegava e era super barato. Depois vocês dão uma olhada no vídeo. Então essa caixa foi adquirida lá no site da Music Magpie. Lá nesse vídeo eu conto como que funcionava, né, a loja. E tem um livreto aqui, ó, a grossura do livreto. Tem bastante conteúdo aqui em texto, foto. É muito legal. Tá aqui o Robbie Robertson, Rick Danko, Richard Manuel, Garth Hudson, Eric Clapton, que era um organista de empresa funerária, né, da família, eu acho. Aqui tem o Neil Young, esqueci de mencionar o Neil Young. Tô até pulando algumas páginas aqui, acho que esse aqui é. Esqueci o nome dele, acho que é o Hawk, né? Alguma coisa Hawk, que era o Ronnie Hawkins, né? Que era para quem a The Band tocava antes. De ter sua própria seus próprios discos, né? Antes do Dylan, aliás, né? De acompanhar o Dylan. Eles eram banda de apoio do Ronnie Hawkins, se eu não me engano. Eu não tenho certeza se o George Harrison toca, não, acho que não. No concerto. Aqui acho que são
aqueles. Eu esqueci o nome que se dá, né? Pra filmar aqueles desenhos, né? Então, assim, tem conteúdo aqui super extenso. Vou adiantar aqui pro vídeo não ficar muito longo, ó. Vou passar aqui rapidão. Emmylou Harris, que é a banda. Então, assim, bastante conteúdo mesmo. E aqui o estádio, o Fillmore vai esvaziando, né, depois do show. Então, isso foi o Cebologia, né, os vídeos, as aquisições de itens usados, assim, desse mês que se passou. Acho que mês de março eu não adquiri nada usado. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, comentem, dê um like, compartilhe, ajuda a gente a chegar a mais pessoas. Se você quiser adicionar algum comentário, falar alguma coisa aí, que enriqueça esse vídeo, sinta-se à vontade. O canal é para isso também. A gente se vê e até o um próximo vídeo.